Ok, Antônio, a primeira coisa que a senhora vai fazer é desviar todo o punho para cá. Isso, sustenta aqui. Agora desvia o outro do outro lado. Olha o cotovelo sem sair do lado do corpo. Vou colocar ele mais para cá. Isso, e desviadinho para cá. Ok, com a limitação bem aparente. Então a gente já tem aqui um desvio ulnar de 30 graus apenas do lado direito. Agora a gente vai trazer ele para dentro, máximo, desvio radial e desvio radial. Então nesse aqui a gente encontra o punho neutro e nesse aqui a gente tem um desvio radial um pouquinho, ó lá, um pouco maior, mais acentuado. Ok. Agora a mãozinha assim e a mãozinha assim. O que eu quero que a senhora faça? A senhora fecha o máximo que a senhora conseguir as mãos, ó. As duas, isso. Então essa fechando aqui completa. E essa, vamos só fechar esse dedo aqui pra ver. Fecha o máximo que conseguir os dedos. Isso, então esse fica não consegue finalizar aqui, né? Tá? Agora devagarinho estica todo o dedo da senhora. Toda a mãozinha. Isso. Então aqui a gente percebe uma hiperextensão dos dedos. E desse outro lado, a limitação das falanges, falange média e do dedinho aqui, do outro lado, a limitação do dedinho. Também limitação da extensão. Agora, do jeitinho que a senhora está, ela vai fazer o seguinte: a senhora vai só relaxar os dedos. Isso. Vamos dobrar o punho aqui, ó. Isso aqui. Dobrar o punho aqui, ó. Isso. Então a gente percebe uma boa flexão. Isso. À esquerda, já à direita, bem limitada a flexão. Ok? Só que mais ainda limitado, esticou o dedinho, agora a senhora vai estender o punho para cima, assim, ó. Isso. Aí, e esse esticadinho. Vamos colocar mais fechadinho para a gente comparar os dois. Esse é o máximo, né, dona Antônia? Tá. Agora põe a mãozinha aqui. A outra também assim. Relaxa o punho. Isso. Eu vou dar então uma caneta para a senhora segurar nessa mão. E uma caneta para a senhora segurar nessa. Tá? Dobradinha assim. Dobradinha assim. Pode fechar a mãozinha na caneta. Isso, segurando ela. Essa aqui também. Isso, punho neutro. Agora eu quero que a senhora faça com essa mão exatamente isso aqui, ó. Essa. Vamos rodar primeiro essa aqui, ó. Isso, relaxadinho. Aí, dona Antônia, mantém assim. E essa aqui o máximo que conseguiu. Sem, isso, ok. Mantém. Tá. Agora, devagar, dona Antônia, essa aqui a gente vai virar pra cá. Ok, sem abrir o cotovelo. Ótimo, mantém aqui. E essa aqui também a gente vai rodar pra dentro. Isso aí tá bom, ó. Senão. Isso. Muito bem. Vamos girar para dentro. Isso, os dois o máximo. Ok, excelente. Volta novamente com a caneta apontando para cima e rodando para fora com eles mais fechadinhos aqui. Isto. Sustentando. Ok, excelente. Volta de novo para o neutro. Vamos pegar aqui esta e esta. Agora, deixa eu tirar esse aqui. Com a mão. Assim. Isso. Para que a senhora dobre para cima. Isso. Pode levar para baixo. Punho. E agora para cima. Isso. Vamos colocar ele de ladinho assim, ó. Assim. E o outro também. Isso. Vamos lá, o mesmo movimento. Estende aqui o punho. O outro também, os dois. Mais fechadinho. Isso. E agora para baixo. Assim, para dentro. Isso. Para dentro. Fecha a mãozinha e faz assim. Para dentro. Isso. Ok. Então leva ele para fora.
Leva ele para dentro. Muito bem. De novo para fora. De novo para dentro. Ok. Agora você vai fazer o seguinte: com a mãozinha de assim, inclina ela para fora, as duas. E agora traz para dentro assim. Sem forçar, sem exagerar. Isso. De novo para fora. E de novo para dentro. Para fora. Para dentro. Muito bem. Roda a palma toda da mão para cima. E palma toda da mão para baixo. Isso. Muito bem. Faz assim. Estende as duas. As duas estende. Isso. E as duas para baixo. Isso. Estendeu as duas de novo. E levou para baixo. Ok. Abre toda a mãozinha. Aqui. As duas bem abertinhas. Deixa eu trazer mais aqui. E do jeitinho que está, fecha a mão máxima que a senhora conseguir. Isso, então fechando bem a mão, hein? Vê aqui. Isso, a outra. Ok. Estende a mãozinha inteirinha.